estou, mãe? Olá, filho. Como é que estás? Está tudo bem. A viagem correu bem? Chegaste bem? Está tudo bem. Olha, mas agora estou um bocado ocupado. Eu ligo-te à noite, ok? Está bem, filho. Beijinho. Tá, beijos. Peter. Why are you doing this? Não sabes? It was an accident. Talvez. Talvez. Acho. Wait. What's your name? Doesn't matter. You're about to fucking shoot me. You don't have to be a cunt about it. João. João. No. João. João. Okay. Wait. One more thing. Can I turn around? Okay. Turn around. Is everything all right? Is everything all right? Shut up!